콜린스가 알려준 대로 관역을 노리자. 정말 대단해. 받아, 보상이. 오늘도 나름 수확이 있었네. 내일은 더 진전이 있으면 좋겠다. E aí galera, beleza? Gostaram desse vídeo? Se você gostou, aproveita e já deixa aquele like maroto aí embaixo para dizer que você gostou do vídeo. Pode comentar bastante, compartilha com o pessoal. E se você não se inscreveu, aproveita e se inscreve aí no canal para ajudar a gente. Valeu aí galera, falou e até a próxima!